Ele foi escritor, teólogo, compositor, reformador e talvez a figura religiosa mais conhecida do século XVI. Seu nome, Martinho Lutero. Foi prezado pelas multidões alemãs, porém insultado pelas autoridades da Igreja Romana. Filho de um mineiro rico, explorador de cobre, chegou a talvez ser o principal motivador do maior dos períodos religiosos, sociais, políticos da história europeia. A Reforma. É provável que os europeus que viviam no começo do século XVI tinham pouca noção das mudanças que estavam por arrebatar os conceitos da vida medieval. Calcula-se que 80% deles ainda cultivavam a terra do mesmo jeito que os fizeram seus antepassados por mil anos. Contudo, os sinais denotavam que uma mudança era iminente. A invenção da imprensa por Johann Gutenberg, a elaboração do papel e o espírito geral de investigação que a Renascença fomentou. Até o ano 1450, a Europa possuía menos de 100 mil livros. Para o ano 1500, o número havia aumentado dramaticamente a 9 milhões. Uma das maiores consequências do trabalho de Gutenberg foi que a Bíblia cessou de ser exclusivo domínio dos ricos e do clero. Nas mãos do povo comum, as escrituras fariam desaparecer a escuridão que envolvia a Europa. Elevando-se acima dos reis e seus súditos, encontrava-se a Igreja Medieval. Esta era o centro de influência de cada aldeia, cidade e corte no cristianismo. Mas apesar de todo o seu domínio sobre as pessoas, havia algo errado com esse sistema político-religioso. A Europa estava cheia de gente provavelmente educada, de sacerdotes e monges indolentes e amantes de prazeres, que se interessavam mais nos benefícios pessoais do sacerdócio e no poder que eles lhes conferia do que no mesmo bem-estar espiritual daqueles a quem deveriam servir. Os bispos e abades rivalizavam com os reis na suntuosidade de suas residências. Os bispados, isto é, a região em que o bispo controlava, eram vendidos ao que melhor ofertava. De fato, a vida de muitos clérigos tinha chegado a ser um escândalo para a religião. Ensinava-se ao povo que se eles se confessassem em forma regular a um sacerdote, pagassem seus dízimos e ofertas, assistissem uma missa, participassem em uma peregrinação a um santuário de um santo celebrado, ou realizassem algum ato de mortificação corporal, sua salvação estaria assegurada. Já no século XVI, a Igreja havia se desviado da simplicidade, da humildade e do poder espiritual de suas raízes. Então, como foi que tudo mudou? Os primeiros cristãos partilharam as boas novas da vida, da morte, da ressurreição e ascensão de Jesus Cristo de Nazaré a todo o Império Romano. Eles enfatizaram que a salvação só se encontrava em Cristo e que era uma dádiva recebida pela graça de Deus por fé. Aqueles que lhe obedeciam eram uma parte de sua igreja. Mas logo essa igreja chegaria a ser um forte sobre-ataque. No princípio, a agressão veio da parte externa. Os imperadores romanos como Nero, Trajano e Diocleciano assassinaram milhares de cristãos por sua fé. Aqui no Coliseu, por exemplo, os cristãos foram lançados nas feras para serem despedaçados enquanto a multidão aplaudia freneticamente. Uma
Mas a ameaça maior veio de dentro. No livro dos Atos, encontramos o apóstolo Paulo advertindo aos bispos e anciãos que dentre eles sairiam homens que falsificariam a verdade para conseguir adeptos. Na segunda carta aos Tessalonicenses, ele também alertou a igreja da futura rebelião interna que revelaria o que ele chamou o homem do pecado, que se oporia e se exaltaria sobre tudo o que se chama Deus ou se adora. As advertências de Paulo baseiam-se numa profecia do Velho Testamento. Séculos antes, o profeta Daniel, no sétimo capítulo de seu livro, escreveu a ascensão de quatro impérios mundiais, simbolizados por quatro bestas que saíram do mar. Um leão, um urso, um leopardo de quatro cabeças e uma quarta besta horrível com 10 chifres. Ele contou como o quarto império seria o mais forte de todos, mas que seria dividido em 10 reinos menores. E desses 10 reinos menores, representados pelos 10 chifres na cabeça da quarta besta, sairia outro chifre ou reino, que seria mais imponente que os outros. Este faria guerra contra o povo de Deus, levantaria blasfêmias contra o Altíssimo, e até pensaria em mudar os tempos predeterminados e a lei de Deus. O comentário sistemático mais antigo sobre o livro de Daniel foi escrito por Hipólito, um brilhante erudito do terceiro século. Ele foi um dentre os que identificaram a Roma como o quarto grande império da profecia de Daniel. Hipólito predisse que a queda de Roma seria o próximo grande evento mundial, seguido pela aparição do anticristo. Desde o segundo século, encontramos os cristãos orando pela continuidade do Império Romano, para que se adiasse a aparição do temido anticristo. Cumprindo a predição, esse poder surgiu dentro do Império Romano, dentre os bispos que haviam sido nomeados líderes da igreja em diferentes regiões. O bispo de Roma gradualmente assumiu o papel principal. O pastor de Roma, a rainha das cidades, chegou a ser o rei dos bispos. Quase ao mesmo tempo, o número de crenças e práticas que os apóstolos nunca haviam conhecido infiltrar-se na igreja. Introduziu-se a veneração aos anjos, aos santos e a adoração às imagens e relíquias. A observância do domingo, pouco a pouco, substituiu a do sétimo dia, o sábado. A doutrina do purgatório foi estabelecida e as orações eram dirigidas a Maria e aos santos. A igreja ensinava que o pão e o vinho da Santa Ceia eram o corpo e o sangue real de Cristo, fazendo da missa um sacrifício. A confissão dos pecados ao sacerdote tomou o lugar da oração simples e direta do crente a Deus para obter perdão. E a igreja somente outorgava perdão àqueles que tentavam expiar os seus pecados através de penitências. Por doações e serviços prestados à igreja, ou como recompensa por boas dádivas, o Papa e seus bispos proviam o que eles chamavam indulgências. Essas podiam reduzir até eliminar o sofrimento dos pecadores no fogo do purgatório. Negando a grande verdade bíblica de salvação pela fé, a igreja distribuiu os méritos de Cristo, da Virgem Maria e dos